Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head. Dificuldade, mas depois aos poucos foi encaixando na pista e foi bom. Foi uma prova espetacular. Preparado? Como esperas no seguinte round? Vamos trabalhar para conseguir um ótimo resultado também. Vamos tentar tudo. Esperas lutar por ganhar o campeonato? Vamos fazer para isso. Vamos trabalhar. Enhorabuena. Vale.